queridos irmãos, é muito bom estar de volta depois de interior. Bom estar de volta ao convívio dos irmãos. Está sendo ao próprio louvor da Espírita no santuário. Muito bom visitar outras igrejas, como vocês também fizeram. Só tem dois problemas quando a gente visita uma igreja. O pastor é diferente, os irmãos também. Essa é a única diferença, né? É que a gente não encontra o mocinho querido e amado da vocês. Tivemos um período de férias muito gostoso. Estivemos em Brasília com o Theo, com a Dani, com o Carlão, em São Paulo. E dizem as boas línguas, muito parecido, mas muito parecido mesmo com o avô. Não sei, eu não entendo dessas coisas, né? Mas foi muito gostoso. Eu louvo a Deus por esta oportunidade tão boa de poder estar ali. E também tivemos esse ano, irmãos, uma experiência nova. No carnaval, eu fiz o retiro, o segundo retiro espiritual. Nós dois fizemos um retiro espiritual. E foi muito gostoso. Recomendo aos vocês. O retiro espiritual é todos. Só que o problema nosso é um pouco bom demais. Tinha hora para começar com a forma de meditar. Mas então, é muito bom fazer um retiro a sós com o seu monge. Eu recomendo. Eu recomendo. Você pode fazer visita na sua própria casa. E ele é gostoso. Nós ficamos assim, rodadinhos, o mentor, e eles estamos juntos, eles passamos juntos, juntos, enfim, ficamos juntos o tempo todo ali. Foi realmente um momento assim, gostoso, de aprendizado, crescimento. E, mas vocês, gostoso, porque a casa estava vazia, o caminho, a casa vazia. Casa vazia é bom demais, né? É bom demais, também é bom para você comprar um vinho. Mas é muito gostoso a casa sozinho. É realmente assim, um momento muito gostoso. Eu agradeço muito a Deus por esta oportunidade. Eu recomendo aos irmãos que façam essa experiência bem sua, meu casal. Depois já de 30 e quantos anos? 35 anos de casados, ainda é gostoso estar junto. Irmãos, a comida foi ótima, a ida do retiro foi uma maravilha. Naturalmente também com a ajudante do CDB Cedinha, mas foi muito bom, muito bom. Deus possa abençoar os casais, as famílias. Irmãos, é muito bom ser casado, é muito bom estar casado, o casamento é maravilhoso. Vocês precisam mesmo curtir, curta seu cônjuge, é muito gostoso, que Deus possa nos abençoar. Vamos abrir a palavra de Deus, é a primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 3, versículos
vida do Senhor Jesus Cristo. Querido, sem a ação e o mover do Espírito Santo em nossas vidas, nós não sabemos orar como convém. Nós não sabemos tomar decisões que agradem a Deus. Nós não podemos discernir as verdades profundas da palavra de Deus. Mas talvez pior seja perder a bênção da comunhão e da intimidade com o Pai. Sem a ação e o mover do Espírito Santo, nós perdemos isso. É a pessoa do Espírito Santo que realiza esta obra em nossas vidas. Sem a ação, sem o mover do Espírito Santo em nossas vidas, não há vida abundante. Não há alegria verdadeira. Não há unção espiritual. Não há vitória no dia a dia. Porque tudo isso, queridos, é fruto da ação e do mover do Espírito Santo nas nossas vidas. Não está em nós, é o Espírito Santo agindo na nossa vida. A relevância, a profundidade, a autenticidade da nossa vida cristã depende do nosso relacionamento diário com a pessoa bendita do Espírito Santo de Deus. Por isso, nesta manhã, eu gostaria de falar sobre esse relacionamento vital com o Espírito Santo para o nosso crescimento, para o nosso amadurecimento espiritual. Irmãos, sem esse relacionamento com o Espírito Santo de Deus, esse relacionamento diário, nós não teremos uma vida madura, nós não teremos uma vida de vitória, nós não teremos uma vida de alegria. Talvez você olhando para a sua vida, para a situação em que você se encontra, ou que você possa concluir que está faltando esse relacionamento seu com o Espírito Santo de Deus. Por isso, nessa manhã, eu quero compartilhar com você esse tema: o crente e o Espírito Santo de Deus. O crente e o Espírito Santo. Algumas verdades que eu gostaria, queridos irmãos, de compartilhar com vocês nesta manhã. Uma delas é essa: por exemplo, cada crente, cada um de nós, na sua conduta diária, no seu viver diário, pode estar entristecendo o Espírito Santo de Deus. Há muito crente no seu viver diário que está entristecendo o Espírito Santo de Deus, e é por isso que a vida não anda. É por isso que os problemas vêm. É por isso que a gente vive emperrado, porque estamos entristecendo o Espírito Santo de Deus. Abra sua Bíblia lá em Efésios 4:30 e veja o que diz a palavra de Deus. Efésios capítulo 4, verso 30, diz assim: e não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. A palavra entristecer aqui, no original, significa causar dor, causar aflição. É como se eu estivesse entristecendo o Espírito, causando dor ao Espírito Santo, afligindo o Espírito Santo de Deus. Queridos, na nossa conduta diária, nós podemos estar entristecendo o Espírito Santo de Deus que habita em nós. E talvez você me pergunte: mas como é que eu estou entristecendo o Espírito? Quando nós nos permitimos rebelar contra a palavra de Deus. Há muito crente que é rebelde à palavra do Senhor, não aceita a palavra do Senhor. Nós entristecemos o Espírito Santo quando nos permitimos desobedecer à vontade de Deus. Quando eu me rebelo, quando eu desobedeço, imediatamente o Espírito Santo se entristece. Eu fico triste. A tristeza do crente é fruto da tristeza do Espírito Santo que habita nele. Quando eu começo a me rebelar, quando eu começo a permitir no meu coração rebeldia contra a palavra do Senhor, quando eu leio ou ouço a palavra de Deus e dentro de mim me rebelo contra, não aceito, começo a não aceitar a palavra, ou pior ainda, começo a desobedecer à vontade de Deus na minha vida, o Espírito Santo começa a se entristecer. E meus amados irmãos, isso é tão fácil de acontecer, de nós
está se referindo e falando com as autoridades judaicas religiosas da sua época, ele está pregando para aqueles homens. E então Estevão diz assim: homens de dura cerviz, homens de dura cerviz e incircuncisos de coração e ouvido, vós sempre resistis ao Espírito Santo, assim vós sois como os vossos pais. Essa palavra resistir aí significa oposição ao Espírito Santo de Deus. Veja, agora não é apenas o entristecer o Espírito, agora é um pouco mais sério. Agora eu estou me opondo ao Espírito Santo. O Espírito que quer me levar a uma vida mais profunda com Deus. O Espírito Santo que quer me levar a uma vida mais santa, a uma vida mais santa diante do Senhor. Eu agora começo a resistir ao Espírito Santo de Deus. E você pergunta: pastor, quando é que eu resisto ao Espírito Santo de Deus? Quando eu começo a apreciar a prática pecaminosa da vida. Começa a gostar. Irmãos, há determinados pecados que nós começamos a gostar deles, nós começamos a apreciá-los. O Espírito Santo toca o coração, o Espírito Santo revela que essa prática, ela é pecaminosa, mas eu gosto dela, eu gosto dessa prática, eu gosto de praticar esse tipo de pecado. E na medida em que eu pratico aquilo que o Espírito me revela como errado aos olhos do Senhor, eu estou resistindo ao Espírito Santo. Mas mais do que apreciar, eu começo a justificar a minha prática pecaminosa. E dessa forma eu me oponho completamente ao Espírito Santo. Queridos irmãos, há tantos crentes que estão resistindo ao Espírito Santo de Deus. Eles vêm na igreja, eles vão na igreja, às vezes participam de atividades da igreja, mas continuam a apreciar a sua prática pecaminosa, a justificar a sua prática pecaminosa. Eu tento justificar diante de mim, diante dos outros, aquilo que eu faço. E quando começamos a justificar aquilo que o Senhor nos revela como errado e pecado aos olhos de Deus, nós começamos a resistir ao Espírito Santo. Eu gostaria que nessa palavra vocês pudessem ter ao Espírito Santo. Se há algo na sua vida, se há alguma oposição, se você está se opondo ao Espírito Santo, se você está gostando de alguma prática pecaminosa, se você está vivendo na prática de algum pecado que o Espírito já revelou a você, mas você está justificando. Você diz: não, mas é normal, é natural, todas as pessoas fazem, todos os crentes, há muitos crentes que eu conheço que fazem isso também, que têm essa mesma prática. Qual é o mal? Que problema tem? Que problema isso tem? Meu irmão, o problema é que você está resistindo ao Espírito Santo, você está se opondo ao Espírito Santo, você está impedindo a obra do Espírito Santo na sua vida. Será que algum de vocês está impedindo a obra do Espírito Santo na sua vida? Porque se você estiver, você está próximo do outro passo, que é o passo mais terrível. O mais terrível é que quando nós começamos a extinguir o Espírito Santo, o crente na sua conduta diária pode ser o Espírito Santo na sua vida. Abra lá 1 Tessalonicenses 5, 19. E veja o que diz lá a palavra de Deus. 1 Tessalonicenses 5:19. Veja o que diz lá: não extingais o Espírito. Extinguir aqui significa apagar o Espírito Santo, suprimir a obra do Espírito Santo, dizer ao Espírito Santo: eu não quero. O Senhor opere, Espírito Santo, vai embora. Irmãos, como é que um crente pode chegar nesta situação de dizer para o Espírito Santo ir embora? Ele não quer mais a ação do Espírito.
Nós estamos assim, irmãos, nós não assumimos
podemos até lê-los juntos, recitá-los juntos. Já estou e vivo. Irmãos, esse versículo é lindo de ser lido. Já estou crucificado com Cristo. Vivo não mais. Sabe o que é estar crucificado com Cristo? Você o dia do nosso batismo é o dia da nossa a morte. Eu morri. Já estou crucificado com Cristo. Eu morri com Cristo. Eu fui crucificado na cruz. Diz o texto: vivo o quê? Não mais eu, mas Cristo vive. Sabe o que é isso? A minha velha natureza não me controla mais. Eu sou controlado pelo Espírito Santo de Deus. É Cristo que vive agora na minha vida. Irmão, você é verdade, nossa. Isso é verdade, nossa. Já morremos. Entendemos o que é morrer. É a morte do meu. O meu eu não existe mais. Existe a vontade do Senhor. Não mais a minha vontade. Vivo não mais eu. Quer dizer, eu não sou mais controlado pelo meu eu carnal, pela minha velha natureza. Fulano disse isso ou disse aquilo. Irmãos, as nossas reações normalmente são a grande do nosso bem e não expressamos o Senhor Jesus. Irmãos, eu posso fazer o que eu quero, eu não posso agir como eu quero, mas eu agora sou uma nova mulher em Cristo. Eu preciso ser submisso, completamente submisso ao Senhor. A minha reação não é aquela que eu quero ter, mas aquela que Deus deseja que eu tenha. Agora vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Não é mais a reação do meu velho homem, do meu velho eu que me controlava. Agora é o Senhor. E se o Senhor quiser que eu sofra, eu sofrerei. E se o Senhor quiser que eu seja humilhado, eu serei. E se o Senhor quiser que eu seja defraudado, eu serei. Porque eu agora sou submisso ao meu Senhor. Esse é o segundo passo para uma vida cheia do Espírito Santo. Não sabe qual é a dificuldade do Espírito. É que enquanto a minha vida está cheia de peso, o Espírito Santo não pode me encher. Para que o Espírito me encha, eu preciso me esvaziar de Deus. Eu preciso me esvaziar de mim para que o Espírito Santo não me coloque. Todos nós precisamos ser. Quando eu estou no caixa do supermercado, é aquela caixa do supermercado, é essa que eu estou no caixa do supermercado. Eu empacou com o supermercado. Nossa, aquilo ali é um drama. Aquilo ali é uma provação. É uma provação. Mas o Senhor diz, o Senhor fala, e eu tenho que ser submisso ao Senhor. Eu tenho que ser submisso ao Senhor. As pessoas, às vezes, elas tomam determinadas atitudes em relação a mim. A minha tendência, a reação do meu eu começa a surgir. Mas o Senhor diz, filho, você está crucificado. Não é mais você, sou eu. Não é a sua reação, é a minha reação. Honre o meu nome, faça o que eu quero e não aquilo que você quer. Uma vida cheia do Espírito Santo é uma vida submissa ao Espírito Santo. Você está acordando, você está nas mãos. Toda a fraqueza. Se você for fazer isso, isso é uma coisa de poucos, fazendo isso pouco, sou tolo. Pastor, estamos no século XXI, tem que fazer isso aí. Isso é outra época. Hoje as coisas mudaram. Pior é que não mudou nada, é isso mesmo, nós somos chamados para isso, nós somos
preciso confessar, eu preciso abandonar o meu pecado, eu preciso me submeter completamente ao Senhor. Eu preciso, filhos, vocês precisam submeter aos pais por amor ao Senhor Jesus. Vocês, maridos, precisam amar a esposa, você precisa submeter ao seu marido, você que trabalha, você precisa submeter lá ao seu papel. Não, mas você precisa, por amor ao Senhor Jesus, para que o Espírito Santo atue na sua vida, para que Deus use você com poder, com graça, para que Deus me use. O próximo passo para se cheio do Espírito Santo é você viver diariamente na presença do Senhor. É como eu vejo o ministro lá, o salmista do Salmo 119, versículo 97. Oh, quanto amo a tua lei, é a minha meditação em todo o dia. Condição é doce, prática é doce. Como amo, quanto amo a tua lei, viver diariamente na presença do Senhor, viver diariamente em comunhão com o Senhor, meditar na palavra do Senhor, se apropriar da palavra do Senhor. Quando nós vemos a presença do Senhor, então o Espírito Santo começa a mexer em nós. Precisamos, irmãos, de coração piedoso, precisamos de uma prática piedosa, precisamos cada dia estar buscando o Senhor na nossa vida, precisamos de comunhão com o Senhor, gastar tempo na presença do Senhor, precisamos dessa vida piedosa. Temos falado sobre isso, irmãos, para que o Espírito Santo possa encher a minha vida. Eu preciso viver na comunhão diária com o Senhor, eu preciso estar aqui na presença dele. Eu preciso, como o salmista diz, o quanto eu amo. Quanto eu amo o Senhor, não é por obrigação, é porque eu amo verdadeiramente o Senhor. Desejo de estar na presença dele. Esse desejo do Senhor é que você, desta maneira, você se encha do Espírito Santo. Queridos, eu não sei como você chegou aqui nesta manhã. Eu não sei como está a sua vida. Eu não sei se você está entristecendo o Espírito, resistindo ao Espírito, distinguindo o Espírito. Mas eu sei de uma coisa, o Senhor deseja que nesta manhã você se encha do Espírito Santo. Que nesta manhã você possa se encher do Espírito Santo. Deus, cada crente, na sua conduta diária, ele pode entristecer o Espírito. Ele pode resistir ao Senhor. Ele pode extinguir o Senhor. Ou ele pode se encher. Se você está sendo submisso ao Senhor, submisso ao
igreja cheia do Espírito, uma igreja tomada do Espírito Santo, é uma igreja onde existe santidade, onde os crentes confessam e abandonam, onde existe santidade, onde existe santidade. E essa que é uma igreja cheia do Espírito Santo. A igreja cheia do Espírito Santo é uma igreja onde que os crentes se submetem completamente ao Senhor. E porque se submetem ao Senhor, são submissos uns aos outros. A palavra de Deus diz exatamente isso. Cada um considera o outro superior a si mesmo. Uma igreja cheia do Espírito Santo, uma igreja avivada pelo Espírito Santo de Deus, é uma igreja cada crente vive diariamente na presença do Senhor, onde a vida que é nossa, é do próprio Senhor do Senhor. Meus queridos irmãos, eu creio que esse é um desafio de Deus para a nossa igreja neste ano. Sermos
esteja também se manifestando e se movendo entre nós. É a nossa oração, no nome santo.